Princesa Índia da Dama, variante com G3 e bispo B7. D4, cavalo F6, C4, E6, cavalo F3. Se cavalo C3, as negras podem optar pelo gambito da dama ou ninja ou índia, com D5 ou bispo B4. Resolve jogar B6, depois de cavalo F3, entrando na Índia da Dama. Com G3, a principal opção para combater o plano das negras, colocando o bispo em oposição ao bispo B7, que era a variante mais usada antigamente. Hoje em dia, uma antiga linha bispo A6, jogada pelo Nizovitch, é muito usada também. Aqui, depois de bispo G2, nós vamos seguir a partida entre o ex-campeão brasileiro André Diamante, grande mestre, quanto o mestre internacional Jorge Bittencourt, do Espírito Santo. Mas antes vamos dar uma olhadinha em bispo E7, jogado em Kramnik-Kausen, na França, em 2008. Depois de cavalo C3, cavalo E4, bispo D2, F5, D5, bispo F6, dama C2, dama E7, torre D1, numa partida Guelph Morozovich do México, em 2007, pelo Campeonato do Mundo, seguiu cavalo toma E4, F toma E4, dama toma E4, bispo toma B2, torre D1, com uma posição também complicada. Mas depois de torre D1, cavalo A6, roque, cavalo B4, dama B3, A5, o Kramnik jogou um lance novo na época, bispo E3, que deu muita complicação, uma partida muito violenta. Não vamos analisar tudo aqui, que a nossa ideia é mostrar as linhas principais e as ideias principais. Mas aqui, depois de A4, não pode dama toma A3 por causa de cavalo toma C3, B toma C3, cavalo toma D5, dá um descoberto na dama. E se dama toma dama, o cavalo volta tomando a dama de E7. Seguiu cavalo toma A4, E toma D5, cavalo D4, D toma C4, dama toma C4, bispo toma D4 e agora simplesmente torre toma D4, com jogo melhor para as brancas. O Kramnik tomou com o bispo e o Carlsen não tomou em A4, que era o mais simples, jogou cavalo C6 e sacrificou bispo toma B6 com uma complicação muito grande, com uma certa compensação pela peça, numa partida super confusa. Mas voltando aqui em André Diamante e Jorge Bittencourt, depois de bispo B4 xeque, bispo D2, A5, roque, roque, cavalo C3, D6, torre C1, cavalo de BD7, torre A1, H6. Se as brancas continuam com algo assim tranquilo, dama C2, as negras podem jogar ruptura temática C5. Então o diamante jogou D5, mesmo cedendo a casa C5 para o cavalo negro. E depois de E5, cavalo H4, cavalo C5, dama C2, bispo C8, A3. O bispo está preso, forçado a trocar. Bispo toma C3, B toma C3, A4. A partida aqui é equilibrada, mas o ex-campeão brasileiro aí vai fazer um plano bem ativo com F4, dando uma partida muito complicada. Seguiu E4, rei H8, torre de CD1, cavalo G8, F4, E toma F4, E5. Um plano bem ambicioso, explorando as peças negras passivas no momento. Mas não é claro como as brancas devem continuar. As peças brancas estão mais ativas, mas a posição das negras é sólida. Depois de F toma G3, H toma G3, dama G5, E6, cavalo E7, dama F2, crava o peão F. Vocês podem ver a partida na Índia da dama também é muito rica em tática, ao contrário do que acontecia antigamente. O Bittencourt optou por F5, que é um lance interessante, já que o peão passado de E só pode ser aproveitado no final e agora é que se encontra bem bloqueado. Depois de torre D4, bispo A6, cavalo F3, dama G6, cavalo H4, dama G5. O André Diamante não quer repetir lance, joga torre F1, rei G8, cavalo F3, dama G6, cavalo D2, brigando pela vitória. O Bittencourt acha o melhor, B5. Em vez de ficar na posição passiva, ele procura contra-jogo abrindo a ala da dama. Dama E2,
B toma C4, G4, outro lance super agressivo, colocando mais lenha na fogueira aí, tentando abrir a coluna G para atacar em G7, aproveitando o bispo que está em C3. O Bittencourt deixou passar uma oportunidade ótima, que seria H5, que ia definir a situação na ala do rei antes que as brancas conseguissem dobrar na coluna F. Mas ele jogou F4 primeiro, e depois de torre toma F4, torre de D toma F4, torre toma F4, torre toma F4, torre F8, torre toma F8, rei toma F8, a posição simplificou bastante, mas o ataque das brancas ainda é perigoso, depois de cavalo E4. Se cavalo toma cavalo, bispo toma pressionando a dama, então cavalo D3, cavalo G3, rei G8, cavalo F5, cavalo toma F5, G toma F5. Claro que a dama não pode capturar. Agora as brancas têm uma situação muito boa no tabuleiro. Cavalo F4, F toma G6, cavalo toma E2 cheque, rei F2, cavalo F4. E agora bispo E4 para defender o peão em G6. No Big Database, o lance que está aqui é bispo D4, mas eu acredito que esteja errado, porque depois de rei F8, rei E3, o cavalo ganha um bispo aqui, e não deve ter ocorrido isso na partida. De qualquer forma, eu coloquei a análise completa, porque é interessante, mesmo depois que não come o bispo, ver como que as brancas podem resolver, como as negras podem resolver a ameaça bispo A7, B8. Mas bispo E4, vocês podem baixar a análise completa no www.casodechadez.com. Bispo E4 eu acho que é o melhor, defende o peão de G, rei F8, rei E3, cavalo H5, bispo F3, cavalo F6, bispo toma F6, leva um final completamente ganho depois de G toma F6, bispo H5, rei G7, E7, bispo B5, rei D4, F5, rei E3, bispo E8, rei D4, bispo B5, rei C3, voltando à sequência correta, F4, e agora ganhava fácil com rei D4. Por exemplo, se bispo E8, rei E4, F3, rei E3, não precisa tomar o peão, e as negras estão em zugs. Tomar o peão não seria tão boa ideia, porque depois de rei F6, G7, bispo toma H5, é cheque. Nessa mesma linha, com rei E3, se o rei vier a F6, simplesmente avança o peão, que bispo toma bispo agora não vai ser cheque e as brancas ganham. Mas na partida seguiu rei B4, bispo E8, rei toma C4, F3, as negras abandonaram, apesar de poder resistir, pode ser problema de tempo, porque depois de rei D3, rei F6, rei A3, rei F7, G7, bispo F7, bispo toma F3, ainda não é claro como as brancas vão vencer uma partida super interessante entre os dois brasileiros.